So today I'm going to be recording using the PP19. I'm going to be using Travis setup. It's his main gun. I think the PP19 is like one of the best like no recoil like type of guns in the game. I think it only loses to the ACR, to be honest, maybe the P90 as well. But unlike the P90, this has really good damage. But the P90 is kind of a laser beam, while this has a little bit of can shake, but it got buffed with the latest can shake reduction update anyway. So yeah, I hope you guys enjoyed the video, and remember to like and subscribe. Thank you for watching. E eu fiz 33/9 e ainda perdi. Olha que legal. Entendi. Maravilha. Ah, qual a cor de pele você tá, Travis? Vou me matar. Ah, a bomba. Pá. O cara é o Eminem. Eu tô de Simplified, não existe Eminem mais, cara. Eu tô com a cor. Eu tô com ele a é um cor só com os dubios, então, velho. Ele é um só. Ó as bombas, ó as dinamite. Cabulho. Ai, isso é perdido. Mano, os noobs são onipresentes. Tá potente aqui, velho. Só esse debate, velho, ele conseguiu ganhar tudo, velho. Ai, velho, eles vão comer. Caralho, vocês não sabem daquela que é em 70? Eu ia fazer um vídeo dela. Ela é muito boa, véio. Parece uma mini fã, mano. Não, faz vídeo não, mano. Pra que fazer vídeo? Pra que fazer vídeo? Você não ganha nada. Ah, meu Deus. Você já é pobre, mano. Você tá deixando a gente mais pobre ainda. Você tá gastando, já é tá pobre. Ligado, esforço. Mano, nossa, puta esforço apertar um recorde enquanto eu bato em pessoas com jogo de Lego, velho. Eu não tô falando pobre de dinheiro, tá, eu tô falando pobre de saúde mental, velho. Ah, tá. Diferente. É só corrigir a frase no final. Mano, meu Deus, velho, eu tô solo, velho. Isso é sério, velho. Eu tenho a melhor move BR. Eu só não sou melhor que o Ed. Toma aí, o Whisk tá colado com um moleque maldito. Ou nada. Pegadinha. Ele tá hitando os caras ali, viado. Pegadinha, pô. Esse moleque é imortal. Cadê? Cadê a reencarnação? Ah, eu morri pro Dieguito de SKS. Ué, eu morri pro moleque nada a ver, velho. Cadê o Olaches? Vem jogar um bad beat esse moço lá. Meu Deus do céu. Essa pistolinha nova ela é o quê? Um lixo? Uma corota? Não, ela é muito forte, velho. Ela é forte pra caralho. Eu peguei 500 e poucas kills nela em. É muito pra mim, tá? Pra mim mesmo, eu tô horrível. Perdoa aí, Travis. De boa, viado. Não dou beijinho homem, não, mano. Foi mal. Aí eu vejo até na sua buceta, viado. Isso eu falo com o Ah, o palavrão. Então você é um helicóptero. Ai, mano, se você for um carro melhor ainda, que eu dirijo você. Eu melhor, ele entra dentro de você. Mano, o que vocês estão falando, velho? Ah, mano, o que eu falei? O nome do cara é Filimão. Não dá Discord, não. Não aperta pra gravar, não. Já tá gravando faz tempo, velho. Não, daqui a pouco fecha. Mano, esse cara de Halo é de Blaster. É, bate nele, vai. Consigo, mano. É isso, velho. É, a música, pô. A música. Ué, você não sabe o que é lyrics, tá? Não usa esse tal de sense aí. Não sei que jogar esse não, pô. Mano, não sei o que é lyrics. Você já viu, né, que o Ash, os caras perguntam, ô Neck, me passa tua sense aí, o Neck. Mano, eu não sei o que é esse tal de sense não, velho. Aí ele. Oi, Ash, engraçado, mano, meu camadé. Não, não, não. Ele meteu aí, mesmo. Não, ele meteu, aí ele pegou e falou assim.
Aí eles pegaram e falaram assim, não, sensibilidade, conhece? Aí ele, não, mano, eu não uso esse tal de sensibilidade aí, não. Não sei nem o que é isso, pô. Que é sense, velho? Cheguei no jogo ontem. É sense. O cara chegou no jogo ontem e tá com 500k, viado, é isso. Toma. Receba. Receba, ali. Ô, se eu falar que eu tenho uma Jeff, vocês iam acreditar em mim? Ah, é claro, mano, é bad business. Ah, minha 2 é fraca perto dessa porra. É complicado. Ô, Travis. Eu tenho uma opinião sua, viado. Olha, lindo. Você conhece a sense do Demon? Do Demon? Ele usa a mesma sense. Não usa. Ele usa 600 de DPI com 02? 600 de DPI 02? Eu achava que ele usava 1600 de DPI 02. Não, meu filho. É 600 de DPI. Ah, nossa, é baixa. É esquisita a sense dele. Eu já usei, mano. Então, sei mano. Lá, velho. Como ele consegue jogar naquilo, mano? Então, eu tava jogando com aquela porra, tava dando muita bala. Eu não sei, eu tava pensando em acostumar com essa porra aí, mas eu acho que eu não vou conseguir, não. Eu comprei a Kuronami, já tá upada já. Ah, já upou? Muito bom. Eu pra você, mas a minha luz caiu. Não, oh, ela tá upada, tipo, falta pegar estilo nela ainda, mas ela tá com finalização já. Eu pego pra você depois. Vamos, mano, vamos jogar em você, você não tem out não, velho. Que rank? Mano, eu tô Gino. De. Eu tô ascendente 1, viado. Não tenho, viado. Meu Deus. Ia falar que eu tô de Matrix, que eu tô 0 RR, mano. Que não adianta fazer nada, só não tem time. Oh. É foda, velho. Morreu aqui. Fala que aqui, eu tô matando sem jogar. Numa, até é muito boa, velho. Outro vídeo é isso. Acha alto aí, né? Não é isso, caralho. Vou dar mais tarde. Agora mais tarde eu vou entrar, mano. Vou jogar de novo. Mais outro vídeo aí? Vamos ver aí. O Speed vai pegar uns 200 kills com a PP, viado. Meu Deus. É uma PP mais, né, velho? Quem que é a Drake aí? Aí. Quem que é Drake? Aí, bot? Drake? É o normal, sei lá. Nossa! Tá uma bugada no áudio, velho. A lenda. Eu vi mesmo. Ai! Oh, calma aí, velho. O Enderman do céu, minha. Pelo amor de Deus. As três bolas entrou? As três bolas entrou. Nem te conto. Loud e EG. A Loud tá tomando seu papinho, mas tá virando, tá conseguindo. Tá virando? Mano, se eles amassaram a Leviathan. Ah, nada não, mas esse setup goes hard, hein? Porra. Atlas é o. Se você quiser botar eu falando, mano. Não é pra desligar esse setup, viado. Você fala assim, ó, joguei com a arma do Travis. Pronto, quer o setup, pede pra ele. Mano, não deve ser segredo de guerra essa porra. Eu tô com skin vermelha. É que eu não aguento mais, velho. Eu tô com skin vermelha. Caramba, velho. Seus teammates são. Sei lá, velho. Tá pegando minha tela por mais de 10 segundos. Pegar 1k de view, certo? Tem quantos players no jogo? 1k. 10.200, pra ser bem sincero. Eu tô com skin vermelha. Mano, o AK é muito bom, velho. Pô, tu só foi entender isso agora? Eu não gosto. 200, hein, mano. O vídeo, velho. Porra, velho, odeio spawn protection. Todo o ódio do mundo, velho. Eu tinha começado a editar um vídeo, eu cansei de editar. Perdão, editar perdão, Lages, eu tô de Simplified. Nem vi que era tua viado. Não, pra matar. Como pra matar, porra, não? Mata, viado, comunidade BR não é igual a gringa, não, mano. É tu, você? É tu? É. Caralho. Pô, velho, melhor decisão que eu já fiz na minha vida. Usar Simplified. Nossa, eu tenho tanto FPS agora, velho. Depois da minha conta. Caramba, mano, eu te invejo. Ai. Não, eu troquei agora, na real. Mas eu te invejo tanto isso. Nossa, mentira, velho. Invejo isso, invejo. Eu tô jogando Warzone 3. Pô, eu podia pegar o ponto, né? Ah,
só um beijo, vai. Tá, tio, seu time inteiro atrás de tu, viado. Só um beijo, só um beijo. Nossa, essa game... Você vai botar essa aqui, Wisp? Eu vou. E eu botar não... essa é a próxima.